Oi, gente! Mais um vídeo aqui para o canal e hoje tem marca nova, hein? Adoro trazer coisa nova para vocês. Miss, loja localizada aqui no Brás, que atende todo o Brasil, é atacado e tem fabricação própria. Vou mostrar para vocês os looks da nova coleção. Vamos lá? Lembrando que no vídeo, na descrição, vai ter o link para vocês chamarem as meninas. Vamos começar dessa peça, gente, vermelho, que é uma tonalidade aí super forte, super quente. E fica muito bonita no corpo, né? Aqui a gente tem manga mais flare, cintura com o blusê que tem esse elástico, olha que graça. Ele tem uma fenda, é um viscolinho que caiu super bacana no corpo. Ele tem decote V e você não precisa de mais nada, né? Uma sandália, uma bolsa e uma produção vai arrasar. E a gente vai agora de verde, que também tá dentro dessa cartela de tons mais quentes, cores saturadas, né? E fica super elegante, gente. Traz um pouco de dopamina para nossa vida aí e dá uma alegrada no seu dia. Um vestido, uma viscose, cintura marcada. Ele tem marias com babados, olha que gracinha. Eu trouxe até um chapéu para fazer uma referência aí de descanso, de praia, que você pode usar tanto com um salto, como eu fiz aqui, como uma rasteirinha também, final de ano. Pensou? Consegui colocar um chapéuzinho, tomar uma água de coco e usar uma peça dessa que tá uma graça. Rosa com vermelho, cores análogas que ficam super elegantes juntas. E olha esse vestido, gente. Ele tem detalhe com botão de pérola que vocês amam. Manga princesa, cinturinha marcada. Ele também tem outra tonalidade, tem no azul também. Olha que lindo que ficou no corpo. Quantas vezes você já se frustrou começando uma dieta na segunda-feira de manhã e parando ela na segunda-feira à tarde? Quanto dinheiro você já não jogou fora? Começando aí a comprar coisas para fazer aquelas dietas super rigorosas ou até mesmo remédios que prometem fazer milagres, porque isso não existe, né? Então eu vou te falar agora de um suplemento alimentar que vai te ajudar, te auxiliar a perder peso. Quer saber? Fit Moderno. O Fit Moderno você consegue perder peso porque ele tem espirulina que te ajuda, te tira a sua fome, tira a ansiedade, a vontade de comer doce, entre outras coisas que ajudam demais. Até colágeno, para não deixar você, depois que perder os pesos, ficar aí um pouquinho caída. Fica tranquila que ele vai te ajudar, vai acelerar o seu metabolismo, vai te deixar com uma energia top. Eu perdi 6 quilos tomando Fit Moderno e tenho um relato aí de várias pessoas que mudaram a vida. Vai casar, perde aí uns 10 quilos antes do casamento, ou casou e ganhou peso no casamento, perde tranquilamente tomando o Fit Moderno. É muito importante a gente cuidar da nossa saúde, né, gente? E para isso eu tô te indicando esse suplemento alimentar. Vou deixar aqui na descrição do vídeo um link, porque tem desconto para você, hein? Crente Chique 7. Com esse desconto você ganha 7% na compra do seu pote, ele é entregue aí na sua casa. 30 cápsulas para 30 dias, uma cápsula por dia, depois do café da manhã, e eu tenho certeza que você vai conseguir secar aí pelo menos 4 quilos em um mês. E vamos agora a um look total vermelho. Gente, olha que lindo! Esse vestido, biscolinho, cinturinha marcada, ele é igual o verde que eu mostrei para vocês. E eu coloquei com a sandália dentro do mesmo tom, uma sandália com um pouquinho de strass, para mostrar para você o quanto uma peça dessa você consegue fazer várias versões aí. Você consegue colocar uma pegada mais fina, você consegue colocar uma sandália mais salto bloco, mais baixa. Você consegue colocar a sua personalidade no look, né? Isso é muito bacana. E olha que lindo que ficou no corpo, gente. Caimento top. Demais, né? E vamos de saia de paetê. Olha que linda, gente, essa saia com bolso. Ela tem elastano, então ela caiu super bem no corpo. Não tem zíper, ela é cos. E essa camisa com punho, ó, ela é mais over com punho de lastex. Ela tem essa pegada mesmo mais over. Ficou super bacana, uma mistura de estilos, né? E eu amei. Linho, esse tecido tão natural que a gente ama e tem uma estrutura super bacana. Aqui a gente tem o vestido pink com ombros marcados, cinturinha também marcada, marias. E olha, gente, fiz uma produção com prata aqui e ficou muito bacana. Olha o caimento dele no corpo. Sabe aquela peça que você pode fazer várias combinações? Temos aqui verde, marias, botões, manga, com finalização de elástico, que você consegue deixar ou assim ou trazer para cima. Olha que graça. Eu amo vestido assim, que você não precisa se preocupar, olha, gente, com nada, porque não marca, fica fresquinho.
Lindo, né? E ele é forrado, tá, gente? Coloquei com uma sandália na mesma tonalidade e trouxe uma bolsa contrastando aí. E ele tem bolsa. Conjuntos são multiplicadores de looks. E agora essa camisa igual a rosa, ela tem esse punho, ó, uma manga mais over. Ela é um camisão que você pode usar de várias maneiras. Eu coloquei aqui por dentro porque eu tô com essa saia em linho e eu achei que ficou super elegante essa combinação. Trouxe a sandália também dentro da mesma tonalidade da blusa. A saia tem bolso, botões frontais e olha como ficou lindo no corpo, gente. Pra gente finalizar aqui, vamos com essa peça. Olha que graça, gente. Azul, ele tem detalhes de pérola, detalhes no decote, cintura marcada, uma Maria para dar leveza e agora eu amarrei o cinto de uma maneira diferente. Você que amou, a Miss fica aqui no braço, manda para todo o Brasil e eu já vou deixar um link aqui. Finalizamos aqui esse vídeo e eu quero saber se vocês gostaram. Me contem nos comentários. Lembrando que é atacado, manda para todo o Brasil e tem link na descrição. Beijos, Deus abençoe e até a próxima. Thank you.